Rated E for everyone. Salve, salve, meus queridos! Como vocês acabaram de ver, esse trailer foi liberado pela Giants ontem Na live que a gente teve, que o pessoal pode acompanhar aqui no canal E aqui estou eu no Swiss Future Farm Por que, que esse mapa específico, a Giants fez isso e tal? Ele ganhou o concurso, se não me engano, no Farm 17 ou no 19 Acho que foi 17 Ele ganhou o concurso de mod, né? De melhor mod e tal E, no caso, ele é um mapa aí baseado na vida real E a gente vai conferir ele de perto agora Nós começamos então aqui na... Aparenta ser a porta da fazenda, a entrada da fazenda, tá vendo? Estacionamento. Tá tudo escrito aqui em alemão, suíço, né? Na verdade, sei lá. A Suíça fala, né? Eu acho que a segunda língua é alemão. Aqui você tem o um mapa da fazenda, ó. Você tem aqui todas as informações: no Innovation Barney, Machinery Hall. Ah, tá. Então tá aqui, ó. É, número 1, um, recepção. Cadê o é número 1? Um? Número 1 um, número um é aqui. Eu estou aqui, ó, no ponto 3. Então a recepção é do lado de lá. Sei lá, vamos entrar aqui e vamos ver o que nós temos aqui. Tem um postinho aqui. Deixa eu ver se é pra abastecer aqui. Não, aparentemente não, é só de enfeite, tá? Ó, não abre. Aqui abre. Aí, aqui abre. Aqui abre, nós temos a oficina. Do lado de cá, aqui abre. Não abre. Aqui também não. Aqui também não maioria aqui é enfeite. Aqui abre. Aí, ó. Precisa guardar os maquinários. Temos uns maquinários aqui do lado de fora. Aqui também abre. Parecendo um curral aqui. que é isso? A ah, garagem também. Mais tratores. Eu lembro já de ter jogado nesse mapa lá no, no FS19. Eu não lembro se lá foi o primeiro lançamento dele. Aqui tem uns fardos bem bonitos. Eita, caiu dentro d'água. Aí. Aqui um silo pra você guardar as coisas. Tem que ver no que que abre, o que que não abre, ó. Ó, guarda fardos. Tem que, sabe, tem que ir clicando em tudo aí para ver se abre alguma coisa aí. Isso aqui que é um curral, né? Tem é um curral, aqui é um curral. Ó, de ovelhas. Vamos pegar umas ovelhinhas aqui pra gente ver. Elas ficam aqui no pasto soltas. Bem legal. Aqui nós temos a linha do trem. Deixa eu levantar voo aqui pra ficar mais. Mais fácil de enxergar a fazenda aqui, é a área da fazenda. Então, ó, baseada no, no lugar real, né? A fazenda é apertadinha, ó. É grande por, por ser no meio da cidade, ó. A cidade em volta, pelo que. Olha ali, tudo, toda a cidade em volta. Deixa eu aumentar a velocidade também. Não é um mapa grande, tá, pessoal? Não é um mapa gigante, não. Então, ó, a gente começa. Deixa, deixa eu só me posicionar que A gente começa de cá, não foi? Deixa eu ver. A gente começa num ponto aqui, a gente entra. É que tem saída para todo lado nessa fazenda. Tem a rodovia aqui. O que que essa placa aqui tá falando? Ah, tá falando aqui da própria fazenda, ó. Legal, tem a foto do pessoal ali. Tem mais galpões aqui bastante. Pra quem gosta de fazenda apertada, eu, eu gosto particularmente, tá? Porque aqui. Como a fazenda é apertada, você tem mais manobramento. Pra quem usa o volante é legal. E usar uns maquinários de pequeno porte também fica bacana. Um pequeno porte dentro da fazenda, né? E os maquinários de grande porte fica para fora da fazenda aí. Na beira dos campos. Então temos aqui uma cidadezinha grande, olha aí, cheia de casas. Pra todo lado que você olha. Mas como que chama isso, né? Uma fazenda. E no caso, é basicamente uma fazenda, né? Essa fazenda sua. Ó, no minimapa aqui temos alguns poucos campos E a maioria aqui da área é sua, tá? Nós temos, olha que legal também o formato Normalmente se encontra um mapa quadrado Esse não é quadrado, ó Esse aqui, ele vem tendo as formas dele Tem uma parte mais fina aqui Tem as partes normais ali Deixa eu abrir o... Aí, ó. Aqui é a área mais estreita dele Aqui tem uma parede, ó Você não consegue ir pro lado de lá tem uma área aqui, você não pode. Você não tem acesso. E a outra você tem. É um mapa, cara, que eu diria que você tem que experimentar. Tem que experimentar? Como que tem? Vou pegar aqui os maquinários, trabalhar um pouco, colher uma. Fazer um cultivo. Fazer uma colheita. Pra você sentir como que é o mapa. Você ver os detalhes e depois você decidir se você quer ficar. Continuar jogando nele ou não. É, é um mapa aí. Eu, eu daria aí... 4 estrelas, na minha, na minha opinião, pelos detalhes de realista, né? Ó, as decidinhas, as ovelhas soltas ali, é, o pasto íngreme. Olha que legal! Então, ele tem algumas diferenciais. Não é um mapa completão, né? Tanto é que não é o objetivo desse mapa. O objetivo desse mapa é ser realista, assim como na vida real dele, né? na, lá na Suíça, pelo jeito. É um mapa gostoso pequeno e médio porte de maquinários, como vocês podem ver. Vamos dar uma olhada aqui agora nos pontos dele. Lá no norte nós temos o Farm Store Bay, aqui ó, o ponto aqui, esse ponto de venda exatamente aqui. Ali para lá já é o fim do mapa. É um mapa pequeno, tá? O mapa eu andei de andei com ônibus aqui, e não, não dava para dar os 90 por hora do ônibus aqui de fora a fora. Temos aqui a fábrica de biogás. Ó, fábrica de biogás. Junto da fábrica de biogás nós temos aqui o, o comerciante de animais, ó. Juntinho aqui. Descendo mais ali nós teremos a loja de veículos, ó. Vou mandando aqui para vocês verem, ó. É rapidinho, a estradinha é simples e, bom, loja de veículos e oficina. Deixa eu confirmar, loja de veículos e Selling Station Veículos é o ponto de venda de veículos, né? A loja de qualquer forma depois nós temos mais dois pontos de venda genéricos aqui embaixo esses pontos de venda aqui que poderiam ser mais no meio da cidade né um detalhe aí, na minha opinião que poderia ser mais no meio da cidade O clima aqui é muito bom uma ro outra rodovia principal aqui mas que ó, você praticamente não usa ela para nada você usa mais essas outras rodovias aí você chega aqui já é a fazenda para você chegar na fazenda você tem que descer essa estradinha Passar aqui por onde a gente desceu com a máquina, e aí sim você chega aqui na fazenda. Depois acabou. Os pontos são esses, tá? Aqui nós temos o, o selo da fazenda aqui na esquerda. Ele fica aqui, um pouquinho mais afastado, perto da linha de trem. E o foco é esse: é a sua fazenda. Então não é um mapa que você vai ter. Pode construir fazenda em qualquer lugar, não é nada disso. A fazenda é o foco do mapa. E você pode trabalhar aí numa região diferente. Por ser bem... Tem... Pra todo lado que você olha, em vez de ser mato, é casas, né? Então é diferente. Vale a pena você experimentar. Vale a pena a experiência esse mapa aqui. Ganhou o um mode com testes, se não me engano, do 19 ou do 17. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Experimentei o mapa. Minha avaliação, como eu disse, é de 4 estrelas. Eu vejo vocês na próxima. Um grande abraço. Valeu. Falou e...